Vamos escutando, pessoal. Os filhotinhos estão saindo do ninho. Olha lá que coisa mais linda. Estão aprendendo a voar. O zanu preto que tem aqui no pé de tangerina, né? Das bergamotas comum. Ali, ó, pessoal. E o ninho deles é aquele, isso aqui, ó. Olha que grandão que é o ninho ali, pessoal, ó. Aqui, ó. E eles pulam de um galho pro outro, não tem como pegar, mas vocês estão ouvindo, né? Daqui a pouco já não estão mais aqui.